Boa noite, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público presente e todos que nos acompanham pelos meios de comunicação. Boa noite. A Câmara Municipal de Nepomuceno está seguindo o protocolo de saúde conferido pelo programa Minas Consciente, atendendo às determinações e restrições impostas e demais recomendações, garantindo a prevenção, a infecção e a propagação do Covid-19 no âmbito da Casa Legislativa. Convido agora o senhor vereador Rafael Oliveira Veiga Santos para que faça a chamada. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Colegas vereadores, colegas vereadoras, a todos os servidores da casa, a todos que nos acompanham pelas redes sociais, meu muito boa noite. Vamos proceder com a chamada. Daniele Cristina de Carvalho. Presente. José Rodrigues Avelino. Presente. Luciane Souza Lima. Presente. Mariana De Simone Dias. Presente. Mário César Batista Leandro. Presente.
Milta Tereza de Carvalho. Presente. Rafael Oliveira Veiga Santos. Presente. Tuller Adriano Spuri. Presente. Túlio Ian Marangoni de Moraes. Presente. Vando Batista. Presente. Vitor César Rodrigues Júnior. Presente. Obrigado. Em questão do isolamento da vereadora, senhora vereadora Daniela Cristina de Carvalho, quero colocar em deliberação do plenário se ela possa continuar participando via remota online. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em nome de Deus e do povo de Nepomuceno, declaro aberta a 25ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Nepomuceno, nesse dia 13 de setembro de 2021. Convido agora o senhor vereador José Rodrigues Avelino para que faça a leitura da mensagem. Boa noite a todos. Boa noite. Salmo 118. Elogio da lei divina. Feliz aqueles cuja vida é pura e segue a lei do Senhor. Feliz os que guardam com esmero seus testemunhos e o procuram de todo o coração e os não praticam a injustiça, mas andam em seus caminhos. Eu vos guardarei as vossas leis e jamais abandonarei. Amém. Amém. Ata da 24ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa, dia 23 de 8 de 2021. Foi encaminhada a todos na sexta-feira, dia 3 do 9, e reenviado dia 10 do 9. Coloco a ata em discussão. Coloco em votação os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Apresentação de projetos. Projeto de Lei número 887, de 19 de agosto de 2021, ratifica a redação do Protocolo de Intenções da Agência Reguladora Intermunicipal de Saneamento de Minas Gerais e ratifica o ingresso do município no consórcio. Projeto de Lei número 889, de 23 de agosto de 2021, institui o Plano Plurianual do Município de Nepomuceno para o período de 2022 a 2025, autor Executivo Municipal. Projeto de Lei número 890, de 25 de agosto de 2021, autoriza a transferência da responsabilidade administrativa, financeira e operacional dos anos iniciais, 1º ao 5º, do Estado de Minas Gerais, para o município de Nepomuceno, autor Executivo Municipal. Projeto de Lei número 891, de 31 de agosto de 2021, autoriza a abertura de crédito especial para o orçamento de 2021, autor Executivo Municipal. Esse projeto número 891 está com pedido de urgência. Os que forem a favor do pedido de urgência, que permaneçam sentados. Presidente, se for possível fazer a leitura da mensagem, só para a gente cientificar acerca do pedido de urgência. Por favor, então, peço para que a diretora faça a leitura. Obrigado, presidente. Boa noite a todos. Mensagem número 31 de 2021. Senhor presidente, com os meus cordiais e respeitosos cumprimentos, submeto à superior deliberação legislativa o presente projeto de lei que dispõe sobre a autorização de abertura de crédito adicional especial para o orçamento de 2021 e da outras providências. No dia 4 de fevereiro de 2021, os compromitentes, Governo de Minas Gerais, Ministério Público de Minas Gerais, Ministério Público Federal e Defensoria Pública Estadual e a compromissária Vale S.A.,
com a mediação do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, firmaram o termo de medidas de reparação decorrente do rompimento das barragens B1, B4, B4A, da mina do Córrego do Feijão, no dia 25 de janeiro de 2019. O documento define a obrigação de fazer e obrigações de pagar da Vale e prevê um total de recursos a serem aplicados em reparação socioambiental e socioeconômica, no valor de R$ 37.689.767.329. Destes, R$ 11.060.000.000 serão de gestão do Poder Executivo Estadual para execução de projetos de mobilidade, fortalecimento do serviço público, segurança hídrica e ressarcimento de despesas decorrentes da execução do referido termo judicial. Conforme a Lei Estadual 23.830, publicada em 28/7/2021, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento do Estado em função dos recursos previstos no termo de reparação, parte do valor de gestão do Poder Executivo Estadual será destinada aos 853 municípios do Estado. 1.498.250.000 reais. Tais recursos são destinados ao fortalecimento do serviço público e à melhoria da infraestrutura dos municípios. As quantias são determinadas proporcionalmente à população total, conforme dados de 2019 do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE. O município de Nepomuceno receberá do acordo cerca de R$ 2.500.000, que será pago em parcelas da seguinte forma: A, 40% até 30 de agosto de 2021. B, 30% até 31 de janeiro de 2022. C, 30% até 1º de julho de 2022. A primeira parcela corresponde ao montante de R$ 1.000.000, que já está depositada na conta do município, aberta para esse fim. A presente proposição visa criar um orçamento anual de 2021 despesas orçamentárias não previstas para atender a execução do Programa de Apoio ao Desenvolvimento Municipal, no valor de R$ 1.000.000, através da abertura do crédito adicional especial da fonte de recursos 168, transferência especial do Estado, acordo judicial de reparação dos impactos socioeconômicos e ambientais do rompimento da barragem de Brumadinho. Por excesso de arrecadação oriundo da receita da Lei 23.830, de 28 de julho de 2021, conforme artigo 23, parágrafo 1º, inciso 2 da Lei 4.320, de 64. A presente proposta também autoriza a suplementação dos créditos especiais até o limite dos valores abertos, dentro das hipóteses do primeiro parágrafo do artigo 43 da Lei 4.320, de 64, com o intuito de possibilitar a suplementação das fontes criadas, caso ocorra a necessidade de realocar os recursos durante a execução orçamentária. Convicto de que os ilustres membros desta Casa Legislativa verão de conferir o necessário apoio a esta propositura, solicito a Vossa Excelência a colocação em tramitação do presente projeto de lei em regime de urgência, conforme regimento interno da Câmara, tendo em vista a importância da matéria. No ensejo, apresento a Vossa Excelência e aos seus eminentes pares protesto de elevado apreço e distinguida consideração. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes, Prefeita Municipal. Então, de acordo com o artigo 100 do regimento interno, coloco o regime de urgência em discussão. Coloco em votação, os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Pedido de urgência aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 892, de 31 de agosto de 2021. Altera o anexo 2 da Lei Municipal número 638 de 2017, que dispõe sobre o Plano Plurianual de Nepomuceno 2018-2021. Autor, Executivo Municipal. Peço para que faça também a leitura da mensagem, porque o projeto também está com pedido de urgência. Esse projeto aqui faz parte do outro juntos, não é isso? É o 891 e o 892. É quase que a... depende, um depende do outro. Então, provavelmente vai ser a mesma justificativa do outro.
Mensagem número 32 de 2021. Senhor presidente, com os meus cordiais e respeitosos cumprimentos, submeto à superior deliberação legislativa o presente projeto de lei que dispõe sobre a alteração do anexo 2 à Lei Municipal 638 de 2017, que dispõe sobre o Plano Plurianual de Nepomuceno 2018-2021. A presente proposição visa incluir o anexo 2 da Lei Municipal 638 de 2017, que estabelece o PPA do município de Nepomuceno para os anos de 2018 a 2021, ações e suas respectivas funções, subfunções, programas e natureza das despesas, com os valores previstos para 2021 no montante de R$1 milhão, visando atender execução à Lei Estadual 23.830, publicada em 28/7/2021, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento do Estado em função dos recursos previstos no termo de medidas de reparação decorrente do rompimento das barragens da mina do Córrego do Feijão, sendo que parte do valor da gestão do Poder Executivo Estadual será destinada aos 853 municípios do Estado. O município de Nepomuceno receberá do acordo cerca de R$ 2.500.000, que será pago em parcelas da seguinte forma: 40% até 30 de agosto de 2021, 30% até 31 de janeiro de 2022, 30% até 1º de julho de 2022. A primeira parcela corresponde ao montante de R$ 1 milhão, que já está depositada em conta do município aberta para esse fim. Os recursos são destinados ao fortalecimento do serviço público e à melhoria da infraestrutura do município. Convicto de que os ilustres membros desta Casa Legislativa verão de conferir o necessário apoio a essa propositura, solicito a Vossa Excelência a colocação em tramitação do presente projeto de lei em regime de urgência, conforme o regimento interno da Câmara, tendo em vista a importância da matéria. No ensejo, apresento a Vossa Excelência aos seus eminentes pares, protesto de elevado apreço e distinguida consideração. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes. Coloco mais uma vez o pedido de urgência em discussão. Coloco em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Pedido de urgência também aprovado por unanimidade. Presidente. Projeto de lei complementar número 205, de 26 de agosto de 2021, dispõe sobre o aumento do número de cargos de provimento efetivo de monitor de creche no quadro de pessoal do Grupo Operacional Administrativo, constante no anexo 2 da lei complementar número 085, de 30 de dezembro de 2009. Autor: Executivo Municipal. Presidente, eu, o vereador Júnior, o vereador Manteiguinho, nos reunimos hoje na Comissão de Constituição e Justiça, debatemos até já sobre esse projeto, e ele é um projeto bacana que vai criar 10 novas vagas para monitor, né, Júnior, de creche, e a gente sabe que as creches, as escolas têm que atender o requisito da questão da volta gradual das aulas. Então, para cumprir o plano, né, de contra o Covid, a questão dos ônibus também, para trazer os alunos. Então, eu acredito que demanda uma urgência, né? A gente chegou à conclusão de que o quanto antes esse projeto for aprovado, né, melhor. É. Então, a gente deliberou na comissão de que se puder fazer um pedido de urgência nesse projeto. Então, coloco o pedido do vereador Mário César, juntamente com a comissão. O pedido de urgência, coloco em discussão. Coloco em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Pedido de urgência, vereador, aprovado por unanimidade, em nome da Comissão de Constituição, Legislação e Justiça. Se falha a memória, é isso mesmo, né? Sou eu, o vereador Vando Batista, e o vereador Júnior. Ok, aprovado. Substitutivo número 01 ao projeto de lei número 886, de 12 de agosto de 2021, dispõe sobre a política de adoção de giz antialérgico no âmbito da rede pública municipal de ensino e da outras providências. Autora, vereadora Mariana de Simone Dias. Convido agora
a senhora Liliane Pereira para que faça a leitura das correspondências. Ofício número 418/2021. Senhor presidente, com os meus cordiais cumprimentos, em atenção ao ofício número 328/2021, que cuida de um requerimento do vereador Rafael Oliveira Veiga Santos, venho expor. Ofício número 127/2021. Nepomuceno, 3 de setembro, informação presta. Ilustre presidente, através do presente, em atenção ao vosso ofício 324/3/8/2021, informa a vossa senhoria que foi instaurado para apurar a prática do delito previsto no artigo 32, parágrafo 1º-A da Lei 9.605/98, devido à notícia crime de que cães e gatos estão sendo envenenados nas ruas desta cidade. Cordialmente, Bruna Carlos Alves, delegado de polícia. Encontro da Associação de Vereadores do Sul de Minas, Carmo da Cachoeira, Minas Gerais. Tema: a função do vereador e o assistencialismo. Data: 15 de setembro de 2021, às 18 horas. Ofício número 209/2021. Notícia de fato. Nepomuceno, 23 de agosto de 2021. A Sua Excelência, o senhor presidente da Câmara Municipal de Nepomuceno, senhor Tuller Adriano Spuri, Câmara Municipal de Nepomuceno. Assunto encaminha. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, ao cumprimentá-lo, sirvo do presente para com fulcro no artigo 129 da Constituição da República de 88 e artigo 26 da Lei Federal de 8.625/93, no artigo 67 da Lei Complementar Estadual de 34/94, encaminhar cópias das inclusas correspondências anônimas aportadas nessa promotoria de justiça e solicitar informações acerca dos fatos narrados no prazo de 20 dias. Aproveito o ensejo para renovar protesto de elevada estima e consideração. Atenciosamente, Vladimir Sossai, promotor de justiça. Protocolado no dia 24/8. Promotor de Justiça de Nepomuceno. Enquanto meu café queimou tudo com essa geada braba que arrasou nossa plantação, trabalho duro todo dia para trazer sustento para dentro de casa. Se eu trabalhar, tem alimento. Se eu ficar à toa, passo por dificuldade. O que acontece em Nepomuceno, onde a Câmara Municipal tem que cumprir as leis e não cumpre, onde tem uma vereadora que reside em Varginha. Acho que isso não é certo. Enquanto a população em geral sofre para ganhar seu salário e ela vem só para a reunião. A vereadora Luciana Dumarra, ela tem que mudar para Nepomuceno para exercer o seu papel de representante do povo. Essa Câmara tem que tomar atitude em relação a essa vereadora. Prensa ela na parede, notificar ela ou até mesmo cassar seu mandato. O Tuller Spuri, que é o presidente, tem que criar coragem e falar para ela vir morar em Nepomuceno. Está errado, tem lei que proíbe vereador de residir em outro município. Ou ela muda para cá ou fica em Varginha. Peço ao promotor, por favor, notificar essa Câmara, que tem medo de seguir a lei, para eles ter coragem para debater ou até mesmo cassar o mandato dessa vereadora. Pagar salário para vereador residir em Varginha, aí fica difícil. Vossa Excelência, senhor promotor de justiça da comarca municipal de Nepomuceno, venho manifestar através desta carta a seguinte indignação que nossa casa legislativa não está agindo de acordo com nossa lei orgânica municipal, que no seu artigo 74 diz: perderá o mandato vereador que fixar residência fora do município. Como é de sabedoria de toda a população de Nepomuceno, do judiciário e do legislativo e também do executivo, e principalmente do legislativo, que é o órgão onde são elaboradas todas as leis municipais, que a vereadora Luciane Souza Lima não reside em Nepomuceno, e sim na cidade de Varginha, que fica aproximadamente 80 quilômetros de distância de nossa cidade, fazendo com que a mesma não está agindo de acordo com a lei orgânica municipal. E esta vereadora está sendo contra o regimento interno da casa e da lei municipal. A Câmara Municipal está fadada ao fracasso por ter um dos seus membros residindo em outro município. Peço ao senhor promotor de justiça
que é responsável pela defesa da ordem judiciária, do regime democrático e dos interesses sociais e individuais indisponíveis na sua atribuição, que possa notificar o presidente da Câmara Municipal, vereador Tuller Adriano Spuri, que instaure um processo de cassação da vereadora Luciane Souza Lima, por não estar de acordo com a lei orgânica municipal, que na sua solenidade de posse mesma jurou cumprir a lei municipal e demais leis em vigor. Nepomuceno não pode ter um de seus vereadores responsáveis por fiscalizar o executivo e principalmente representar os interesses da população residindo em outro município. Grato pela atenção, Nepomuceno, 4 de agosto de 2021. Pela ordem, presidente. Oi? Pela ordem. Com a palavra? Essa denúncia que teve do Ministério foi a primeira vez ou tem que ir a plenário para a gente estar fazendo essa... É a terceira vez que chega a denúncia do Ministério Público na Casa Legislativa, mas vou passar a palavra para o nosso procurador do Legislativo para que explique juridicamente o porquê do arquivamento das duas primeiras denúncias e por que estamos levando a plenário hoje. Sim. Por favor, com a palavra. Presidente, questão de ordem. Quem assina as cartas? Essas cartas anônimas que foram aportadas aí. Não tem assinatura nenhuma. Não tem. Não tem. Então, presidente, antes de mais nada, eu acredito que... falando aqui legalmente, não vou discutir o mérito, né, não é momento da gente discutir mérito, mas a carta, por ser anônima, ela não deveria nem ter sido lida. Apesar de que o decreto-lei, né, que inclusive o senhor encaminhou 201/67, determina, ele fala que... eu tenho aqui separado... só um minutinho, Luciana. Fala que a carta, ela deverá ser formulada por eleitor. Entende? E, então, assim, para que se instaure qualquer tipo de procedimento, a carta não pode ser anônima. Porque, senão, isso aqui vai virar uma bagunça. Qualquer pessoa, às vezes, vai criar coragem ou falta de coragem, porque eu acho que não assinar uma carta com a seriedade dessa é falta de caráter, falta de coragem, e vai virar uma bagunça. Toda reunião vai ficar lendo. Então, assim, primeiro requisito que eu acredito que tem que ter assinatura. Senão a carta ela não atende requisitos mínimos para ser instaurado qualquer tipo de procedimento. Então, a minha opinião é de que... seja arquivado e que, inclusive, nem seja colocado em apreciação. Certo. Presidente, vou passar a palavra para o jurídico. Pela ordem, presidente. Só um minuto. O doutor Orlando vai dar o parecer jurídico sobre a questão das denúncias, né? As duas primeiras que foram arquivadas e essa agora que foi levada a plenário. Por favor, com a palavra, procurador doutor Orlando. Boa noite a todos. Bom, ilustrando um parecer, respondendo o questionamento da vereadora Mariana e comentando também a fala já do vereador Mário, o que a Procuradoria tem a dizer, né, inicialmente em resposta à vereadora Mariana, é que realmente a Casa Legislativa recebeu anteriormente a esse ofício, dois outros ofícios, reportando sobre os mesmos fatos e cientificou a nobre vereadora Luciane, né, sobre essa situação e, por parecer da Procuradoria e deliberação própria do presidente, arquivou as outras duas denúncias. Por quê? Porque as denúncias, como essa, né, são denúncias que a gente entende como denúncias vazias, elas não preenchem os requisitos legais mínimos. O vereador Mário acabou de dar exemplo de um, né, que seria a apresentação por falta de identificação do denunciante. Né? O próprio decreto-lei 201 diz no seu artigo 5º, parágrafo 1º,
que a denúncia escrita da infração poderá ser feita por qualquer eleitor, com a exposição dos fatos e a indicação das provas. Então, essas denúncias têm vindo repetitivamente oriundas do Ministério Público à Casa Legislativa, né, e estão sendo sempre arquivadas pelo presidente. Acontece que essa denúncia atual, ela diverge um pouco das demais, porque veio junto com o ofício, né, uma notícia de fato instaurada pelo Ministério Público, a qual, inclusive, a vereadora foi intimada a prestar seus esclarecimentos. Então, somado tudo isso, né, a repetibilidade das denúncias, o procedimento adotado pelo promotor, algumas indagações da própria casa feitas à presidência do porquê, né, o presidente estar arquivando, é que se deliberou para que a Casa Legislativa, né, analisasse os termos da denúncia e decidisse se ela é uma denúncia cabível legalmente ou se ela é uma denúncia ilegal. Então, é isso que está sendo apreciado no momento. A Procuradoria, obviamente, opina pela rejeição da denúncia, porque a denúncia não preenche os requisitos legais. Ela não tem identificação do eleitor denunciante, ela não tem fatos concretos com provas indicadas. Então, ela é uma denúncia que não deve ser processada. Até porque denúncia vazia dessa forma deixa o denunciante sem o direito de ampla defesa e contraditória. A defesa tem que preencher os requisitos legais, né? Reportando a questão do Mário, vereador Mário, da leitura em plenário, é uma corrente que Vossa Excelência entende, né? Fazendo a interpretação do inciso 1º do artigo 5º do decreto-lei, né? Mas o inciso 2 também fala que, de posse da denúncia, o presidente da Câmara determinará a sua leitura e consultará a Câmara, né, sobre o seu recebimento. Então, somado tudo isso, né, o presidente deliberou com a nossa orientação pela apresentação formal, né, dessa denúncia em plenário para finalidade de análise dos requisitos legais da denúncia, se ela deve seguir ou se ela deve ser rejeitada. Repito, a Procuradoria, por toda essa falta de requisitos legais, opina pela rejeição da denúncia. Então, esse é o parecer, cabendo, obviamente, a vocês, né, a análise real dessas condições de mérito, né, se entenderem que for preenchidos, ou, se não, entenderem que não estiverem preenchidos, fazerem o quê? O arquivamento dessa denúncia. Entendo, né, a sua colocação, mas, seguindo a linha de raciocínio, eu acredito que, caso a Câmara opine ou decida pelo prosseguimento, essa resposta vai ser dada a quem? Se o próprio decreto-lei diz que em 10 dias a Câmara deve comunicar o denunciante. Se não, assim, respeito, né, o Ministério Público está fazendo o papel dele, está fazendo a parte dele, que é dar seguimento, porque quem tem feito essas cartinhas anônimas aí, ele tem um número de protocolo, ele tem uma senha que ele acessa e vê o mandamento. Só que não preenche esse pré-requisito e vai virar uma bagunça, porque senão toda semana vai chegar a Câmara. Então, assim, antes de fazer qualquer leitura, a gente precisa ver se preenche qualquer pré-requisito, porque não tem, apesar do artigo 2, do inciso 2 dizer que o presidente deve fazer a leitura, mas antes disso ela deve cumprir qualquer tipo de requisito. Por quê? A partir do momento que foi feita a leitura, mesmo que não prossiga a denúncia, o negócio já foi lido. E outra coisa, se depois lá na frente comprova que não, que o processo já começou errado, porque a denúncia não tinha pré-requisito, o problema vai ser muito maior. Então, acho que nós temos que ficar muito atentos nessa questão. Se fosse uma, entendo o presidente também, né, porque o ofício está vindo no nome dele, está apertando, é o presidente,
Mas, a minha opinião, e é uma opinião que eu carrego comigo, né, e eu não mudo, é que essa denúncia ela não cumpre os pré-requisitos. Né, e então, não deve ter prosseguimento. Inicialmente, gostaria de esclarecer que a leitura do ofício número 209 de 2021, oriundo do Ministério Público de Minas Gerais, promotoria de Nepomuceno, e das denúncias que acompanham, de seu estrito cumprimento legal, previsto no inciso 2, artigo 5º do Decreto-Lei Federal número 201, de 1967. Que dispõe sobre a responsabilidade dos prefeitos e vereadores e da outras providências, prevendo o seguinte, como o procurador mesmo já disse, de posse da denúncia, o presidente da Câmara, na primeira sessão, determinará sua leitura e consultará a Câmara sobre o seu recebimento, decidido o recebimento pelo voto da maioria dos presentes. Na mesma sessão, será constituída a comissão processante com 3 vereadores sorteados entre os desimpedidos, os quais elegerão, desde logo, o presidente e o relator. Antes de dar o prosseguimento, esclareço ainda que foi encaminhada na última sexta-feira a todos os vereadores e vereadoras, cópia do ofício e denúncias, bem como o Decreto-Lei número 201, para ciência e conhecimento prévio sobre o processamento da matéria nessa sessão. Portanto, diante das denúncias aqui lidas e de forma de processamento da matéria sob crivo do Decreto-Lei Federal número 201, com fulcro no artigo 5º, inciso 2, consulto aos senhores vereadores e vereadoras sobre o recebimento e processamento das denúncias. Em questão da vereadora estar participando de forma online remota, eu vou fazer de forma em ordem cronológica, vou fazer sentido... Faz em ordem nominal mesmo, ordem alfabética. Ordem alfabética, então, ordem cronológica. Beleza. Vereadora Daniele Cristina de Carvalho. Presidente, mesmo não cumprindo pré-requisito, inclusive o artigo 7º diz que poderá, não diz que deverá, não diz que terá que fazer, não traz nenhuma obrigação, poderá. Mas, poderá forma, sim, pode ser que sim ou não. Mas, infelizmente, Daniele Cristina de Carvalho. Caiu. Então, aguarda ela. Faz contato com ela lá para ela voltar. Até a transmissão da câmera caiu. Entendi. Então, vamos aguardar voltar, presidente. Reunião está... 5 minutos de parada em questão da... Caiu, né? E já a gente volta.
Dando sequência à votação, que é de forma nominal, vereadora Daniele Cristina de Carvalho. Boa noite, senhor presidente. Na pessoa do qual eu cumprimento os demais pares, boa noite, autoridade presente, a todos que nos acompanham através desse meio de comunicação. Nesta noite, sinto-me imensamente triste com o fato que ocorre nesta casa. É muito triste saber que uma pessoa, cidadã nepomucenense, aos 47 anos de vida, como eu, tenho residência nesta cidade, sou nata aqui, filha de familiares que têm vínculo político. Muito me entristeço ao saber que fora desta casa tem uma pessoa que me persegue desde que fui eleita com uma expressiva votação nas urnas dentro da democracia. Onde também, dentro dos direitos legais, fui empossada e diplomada. Muito triste neste momento, mas de um coração aberto para qualquer penalidade que vier a acontecer nesta casa. Quero deixar público aos meus eleitores, aos amigos e amigas de Nepomuceno. Tenho, sim, residência em Nepomuceno. É documentado nesta casa e no cartório onde lancei a candidatura como vereadora ao amor à minha terra, querida Nepomuceno. Quero dizer também que trabalho, sim, em Varginha. Durmo na casa de residência pertencente a minha irmã, e não minha. Residência minha é em Nepomuceno, na rua Regina Pasqualotti, número 135, para este relator anônimo, que está aí, achando que ele vai me prejudicar. Ele não vai me prejudicar. Ele está tentando prejudicar o trabalho que, ao longo dos anos, eu presto para Nepomuceno. Inclusive, quero pedir aos pares, votem, é de direito de cada um de vocês. Vocês são conhecedores do meu trabalho. Antes de estar aqui, fazendo par com vocês nesta cadeira. Não tenho medo nenhum. Estou aqui de alma transparente. Pois o meu trabalho irei fazer até o final do meu mandato. Porque a pessoa que está fazendo isso não está me prejudicando, está prejudicando o povo menos favorecido de Nepomuceno. O meu trabalho, meu amigo ou minha amiga, porque eu não sei quem é você, porque a sua carta é contraditória. É uma carta que você não teve coragem de assinar. Ora, disse você residir no Pimentinha, município do Congonhal. E votou em mim por consideração ao meu irmão. É muito contraditória a sua fala, meu amigo. Se você votou em mim por consideração ao meu irmão, você sabia muito bem da minha residência e do meu trabalho. Ora, por esta última carta chegada nesta casa, onde decidiram pôr em plenário, levar aos conhecimentos dos pares vereadores, não tem problema algum. Não me denigre a minha imagem. Pelo contrário, lutarei com forças. Trabalho sim para Nepomuceno,
Vou dizer aqui alguns dos meus trabalhos para vocês. Ontem, domingo, no dia 12, estava junto com o Dr. Zé Maria, que eu peço a permissão para citar o nome dele, juntamente, lutando para transferir um paciente que há 15 dias estava na luta por um cateterismo, aonde se tornou uma angioplastia. E foi através do meu trabalho, da minha luta, do meu conhecimento na cidade de Varginha, onde eu busco o socorro há quase 28 anos para o povo da minha terra. Lutei, sim, por esta cadeira. E quero te dizer mais, você que relata essas cartas anônimas. Dê sua cara a tapa, vai ao Ministério Público, assina os seus protocolos, porque eu sou mulher de te enfrentar nas cadeiras, para te perguntar se você é capaz de exercer o trabalho que exerce em prol do povo menos favorecido de Nepomuceno. Quero ainda mais te perguntar, meus amigos, se você tem conhecimento do valor de um cateterismo, que nada mais, nada menos hoje, para uma família que luta, um pai de família assalariado, tem que pagar o valor de R$ 1.200, porque não é fácil para o executivo, para a Secretaria da Saúde, de pronto, igualzinho a minha pessoa, Luciana do Marra, que consegui várias vezes, no mês, colocar 5 pacientes para fazer cateterismo dentro de Nepomuceno, enquanto a secretaria tem que lutar muito, porque o povo acha que é fácil ser um secretário da secretaria do município, mas não é conforme vocês pensam, meus amigos. Consigo fazer algo que faço sozinha, com a minha capacidade, com o meu nome, pois não fui eleita pelo nome do saudoso Toninho do Marra. Fui eleita porque fiz jus de pertencer a esta cadeira que aqui hoje estou sentada. Trabalhei ao longo dos anos, plantando cada dia uma sementinha boa na minha cidade. Se você quer fazer jus da minha cadeira, porque você tem dois sentidos para mim. Não tem coragem, não é homem ou não é mulher, para dar a sua cara a tapa, assim como estou dando a minha, para o povo de Nepomuceno. Nunca deixei de atender ninguém na porta da minha casa, como disse você na primeira correspondência, que procurou por mim e pros demais pares e não foi atendido. Seu contraditório em dizer isto, porque atendo esse simples e humilde celular, tem aqui vários documentos que pessoas me pedem socorro, seja sexta, sábado, domingo, segunda, terça, feriado, eu estou presente na luta com o povo de Nepomuceno em prol da saúde. Quando lancei minha candidatura, escolhi saúde é vida e vida é respeito. E eu sou uma pessoa que eu tenho respeito e amor ao próximo. Foi por isso que dei meu nome para sair na vida pública. Quero deixar aqui bem claro aos meus queridos eleitores em agradecimento e ao povo amado de minha terra. Lutarei por vocês. Chegam cartas e mais cartas. Lutarei com vocês. Não entregarei fácil essa cadeira, porque trabalhei, eu plantei para merecer. Não queira ninguém falar que o saudoso deixou a votação para mim. Voto não se transfere. Eu conquistei dentro das urnas. Eu disputei uma eleição cerrada em Nepomuceno. Fui a primeira mulher mais votada nesta casa. E trabalho sim em honra daquilo que eu mereci nas urnas. Transfiro o paciente a hora que for para a CTI. Quero saber se aqui existe alguém que faça o que eu faço. Porque para falar diretamente no CTI tem que ser de médico para médico. E eu, Luciana do Marra, com um grande nome que tenho na cidade de Varginha, é por isso que estou lá, para cuidar dos recursos que Nepomuceno necessita. Queira vocês me trazerem para cá. Lutem, venho sim, venho de bom coração. Quero ver se você que está aí fora, denunciando essas cartinhas anônimas, vai ter a capacidade de fazer o que eu faço.
Hoje, um cateterismo nada mais, nada menos, meus amigos, gira-se no torno de 17 a 22 mil reais. Eu, como cidadã nepomucenense, respondo, não teria dinheiro suficiente para pagar. Mas eu tenho capacidade em socorrer aqueles que necessitam desse marcapasso. Aquele que necessita de um estente. Puxo os meus trabalhos, deixo nesta casa em aberto, para que todos possam averiguar junto à justiça o meu trabalho. Não estou lá em Varginha dormindo e nem sentada ganhando particular, não. Trabalho para o povo de Nepomuceno, sim. Hoje ainda, juntamente com a Secretaria de Nepomuceno, consegui recursos para pacientes que precisam, sem dizer exame de imagens que eu consigo gratuito, ambulâncias que eu consigo para paciente desconto quando tem que fazer procedimentos, pago porque a família não suporta ver o desespero da fila do SUS. Digo ainda, dentro do hospital, ora sim, ora não, não tenho um marcapasso de pronto para atender um paciente. E eu estou lá, luta, recente, brigando com a diretoria, pedindo encarecidamente e venço pelo cansaço. E nunca deixei um paciente sequer morrer por falta de socorro. Muito me admiro chegar a esta situação. Mas é uma situação que eu encaro sorridentemente, porque eu tenho certeza que as pessoas que estão aqui ocupando essa cadeira são pessoas que têm consciência e me conhecem. Não é de agora, não tem 6 meses que eu entrei na vida da saúde de Nepomuceno. Há mandatos atrás de outros executivos, eu já lutava pelo povo da minha cidade. Ora, lutei tanto que dei andamento em tudo que o meu saudoso irmão deixou. E até hoje estou lutando, porque tem coisas que estão lá para vir e por falta de interesse ainda não chegou na nossa cidade. Mas a cada momento eu demonstro, sim, sou Luciana, residente em Nepomuceno. Nunca transferi o meu voto, sempre votei aqui porque sou de família que tem vínculo político. Quero agradecer você, narrador dessa carta, por ter tomado as suas iniciativas. Mas você, para mim, é covarde. Quero novamente te pedir, mostre a sua cara, pois os meus eleitores precisam de mim e o povo da minha querida terra, porque eu não vou deixar de lutar em prol do nosso povo. Estarei aqui junto para que eu possa dar continuidade naquilo que eu amo e faço com respeito e dignidade. Quero agradecer a Secretaria de Nepomuceno, que sempre lutei junto com eles, parabenizar os grandes funcionários que sabem do meu trabalho, da minha luta do dia a dia. Deixo aqui o meu agradecimento a cada um de vocês que estão nos acompanhando através dessa transmissão. E a cada um de vocês que estão aqui agora. Que sejam decididos por vocês. E não quero que decidam por piedade. Quero que seja cumprido dentro da lei. Se a lei existe, vamos cumprir. Vamos cumprir. Porque eu vou lutar aqui e lá fora na justiça. Meu muito obrigado a todos. Dando sequência à votação, lembrando a todos os vereadores que é pela aceitação ou rejeição da denúncia. Faremos de forma nominal, seguindo a ordem cronológica. Vereadora Daniele Cristina de Carvalho. Senhora é a favor, aceita a denúncia ou rejeita a denúncia? Senhora é a favor, aceita a denúncia ou rejeita a denúncia? Vou abster o meu voto, presidente. Senhora é a favor, aceita a denúncia. Ok. Vereador José Rodrigues Avelino, aceita ou rejeita a denúncia, vereador? Eu rejeito a denúncia porque foi anônima. O dia que chegou a denúncia assinada, ou a gente vê que existe lei, aí a gente vota, mas então eu rejeito a denúncia. Vereadora Mariana Decimone Dias. Eu
Eu rejeito a denúncia porque não tem provas concretas. Se caso a pessoa que está fazendo isso com a Luciane mostrar as provas, aí a gente averigua de novo. Vereadora Luciane Souza Lima, aceita ou rejeita a denúncia? Vereador Mário César Batista Leandro. Pela história da vereadora Luciane e por tudo que ela já fez pela nossa cidade ao longo dos últimos 30 anos, eu rejeito a denúncia e vou rejeitar toda vez que chegar. Vereadora Milta Tereza de Carvalho. E também a pessoa que está fazendo essa denúncia devia mostrar a cara, né? ser mais mulher ou ser mais homem. Mostrar e não ficar fazendo essas denúncias anônimas sem sentido. Vereador Rafael Oliveira Veiga Santos. Presidente, pela reputação ilibada da nossa querida amiga Luciana, pelos notórios serviços prestados à área da saúde e pelo não cumprimento dos requisitos mínimos de uma denúncia, obviamente que meu voto é pela rejeição dessa denúncia. Vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Eu rejeito. Vereador Vando Batista. Senhor presidente, eu também rejeito essa denúncia, porque conhecer a Luciana igual eu conheço, e eu sei que ela trabalha bastante para esse povo aqui de Nepomuceno, porque a gente convive há muitos anos que a gente tem conhecimento, e eu sei da capacidade dela. Eu acho que essa pessoa que está fazendo esse tipo de denúncia, ou ele ou ela, deveria pôr a cara a tapa, ou seja, se identificar, porque aí seria uma denúncia correta, mas infelizmente é isso. Obrigado, presidente. Vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Eu vou seguir o que o nosso advogado me explicou, então eu rejeito a denúncia. Denúncia rejeitada e arquivada pelo plenário. Ordem do dia. Leitura de indicações, moções e proposições de requerimentos. Máximo de 5 minutos para cada vereador. A palavra está livre. Presidente, pela ordem. Com a palavra, vereador Vando Batista. Senhor presidente, eu gostaria de fazer aqui um voto de monção, de aplausos, para o nosso amigo Vicente Cacheado. Reunião passada, eu fiz aqui na Câmara aqui um requerimento para que o Executivo Municipal tomasse providência contra a questão da limpeza que fosse feita lá na mina da Vila Esmera, o qual tem bastante usuários que pegam água lá. Então, a preocupação minha era de colocar fogo no mato lá e queimar a cerca e trazer mais prejuízo para aquele local. E fiz esse pedido em reunião, eu acho que foi umas duas reuniões atrás. E o que, que aconteceu? Aí, infelizmente, nada foi feito. Aí o Vicente Cacheado, que sempre fez esse trabalho bonito lá na mina, aí ele pegou, voltou à frente da mina. Se ele não tivesse tomado esse tipo de atitude, esse tipo de providência, eu creio que lá hoje, a cerca lá não teria mais cerca, e mesmo assim danificou alguma coisa. Mas se não fosse o trabalho dele, isso hoje, a mina hoje, não teria nenhuma cerca em pé. Então, esse voto de moção de aplausos é para o Vicente Cacheado. Acolhida sua moção, vereador, e será encaminhada ao homenageado. Colega Vando Batista, pois não, o senhor me permite uma parte? Toda. Se me permitir a associação, não é? A gente, claro. Em reconhecimento ao belíssimo trabalho, né, de nosso querido amigo, se puder me associar. Não, tranquilo, vereador. Gostaria de me associar também. Sim. Se me permitir, vereador Vando, também gostaria de participar. Vicente é uma pessoa muito querida, muito trabalhadora. Ele merece nossos aplausos. Eu também, Manteiguinho.
Tranquilo. Eu vou sugerir ao presidente que, se o vereador concordar, que fosse em nome de todos os vereadores. Se os vereadores... que seja feito em nome de todos os vereadores e em nome da Casa Legislativa. O presidente, e tem aqui também um requerimento. Esse é para o Executivo, no mesmo sentido. Que o... Deixa eu achar aqui. Só um minutinho, presidente. Eu perdi o rumo do papel aqui. Mas não, mas eu sei... Ao vivo é gostoso. Presidente, eu vou falar. Eu não achei a folha aqui, não, mas eu... O que que acontece, senhor presidente? Lá na mina d'água, eu vou falar da a mesma situação. Está precisando lá, esse requerimento eu queria fazer para o Executivo Municipal, que estudasse a possibilidade de fazer uma doação lá de dois caminhões de brita, aqueles pedregulhos, eu não sei, é mais ou menos isso, dois caminhões de brita e pedregulhos, para que possa concluir os trabalhos lá, porque já que ele tomou, o nosso amigo tomou, está tomando frente da situação da mina lá hoje, e seria importantíssimo esse tipo de doação para aquela localidade lá, que chama a mina da Vila Esmeralda. Então, se todos concordarem, tomara que a prefeita se sensibilize e estude essa possibilidade de poder fazer esse tipo de doação, porque já que tem uma pessoa tomando frente, É bom para o município, bom para as pessoas que frequentam aquela mina, e é muito, enfim, vai ficar bem bonito aquela localidade lá. É isso aí, senhor presidente. Só isso. Obrigado. Coloco o requerimento do senhor vereador Wando Batista em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao Executivo. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereadora Mariana de Simone Dias. Boa noite à mesa, boa noite a todos, internautas com a gente. Vamos ver por onde que eu começo, que hoje o trem está feio. Eu vou começar, senhor presidente. Eu apresentei um projeto, 885, que é sobre, autoriza o chefe do Poder Executivo, Legislativo Municipal, de dar um dia de folga. Eu vou pedir para retirar do plenário. Certo. E fazer uma indicação para o executivo e anexar o projeto junto para ver, porque a legalidade tem que sair do executivo para o legislativo. Aí eu peço que o executivo vê com carinho essa indicação. E voltando aqui, peço de novo a colaboração dos parceiros para estar aprovando, se caso volte ao plenário. Acolhida a sua indicação e será encaminhada junto ao executivo, vereador. Vou fazer um requerimento aqui ao executivo. Ele... Tá tendo muitas pessoas estão me procurando, perguntando se não tem jeito de trocar as lâmpadas antigas da cidade. O que que acontece? Ela é fraca. Então, eu vou pedir ao executivo se tem a viabilidade de estar olhando a tensão, a voltagem da rede elétrica nessas lâmpadas, para ver se está podendo trocar para uma voltagem maior. Porque aí não precisa estar mudando para de LED, que está dando tanto problema. Coloco o requerimento da vereadora em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Vereador Mariana, se você me permite, eu gostaria de associar com você. Sim. E, se possível, que fosse trocada as lâmpadas lá da Capitão Menezes. Capitão Menezes, em frente à Capitão Menezes, subindo na minha rua. Tem mais ou menos lá, eu pude contar, de 5 a 6 lâmpadas queimadas. 7. 7 lá, então eu já fiz a solicitação, mas tem outro requerimento aqui que você vai ver. Hoje eu estou por conta de instalação de não, de porque rede. Eu vou falar uma coisa, o pessoal, os moradores daquela rua têm reclamado bastante, não. Sim. Só lá, como de outros bairros também. Em vários lugares. É isso aí, presidente. Obrigado. Coloco, então, o requerimento em votação. Eu gostaria de associar com a vereadora, sim, se é possível. Eu tinha feito uma indicação aqui, fiz. Aproveitar que você, Vossa Excelência, podia complementar o seu pedido, que o executivo nomeie uma pessoa que percorra toda a cidade, porque eu sei que na rua do Wando Batista, eu comecei a contar de lá para cá da creche 3 postes. Sim. Eu vim da roça ontem, quando eu cheguei perto do Wando, tem mais 4 postes. Sim.
Eu recebi uma comunicação esse fim de semana por telefone, está aqui o zap, está as lâmpadas, da Avenida do Cruzeiro está totalmente escura. Tem mais duas lâmpadas, uma em frente, o centro de evento que vai para a concha acústica e uma na esquina do centro de evento que segue a Vila Isméria. Tem uma na esquina da Vila Isméria com o bairro Salgado Filho, logo subiu o morro ali do centro de evento, tem mais uma lâmpada. Então nós, você e nós, eu todos os vereadores, nós não vamos dar conta de a quantidade de lâmpadas a ser trocadas e verificadas. Então a minha sugestão é que seja enviado ao Executivo Municipal que coloca uma pessoa que percorra toda a cidade para fazer essa manutenção. São muitas lâmpadas. Então, associei com a senhora, se for possível, e não vou apresentar minha indicação. Deixa eu te falar, como eu estou por conta disso, que tem muita gente também me chamando atenção sobre isso, eu já fui lá no Executivo, quem toma conta da reparação de lâmpadas e fazia denúncia, fora a gente estar ligando o número, é o Carlão. Então, o Carlão fica por conta de andar de noite procurando as lâmpadas, ele notifica na prefeitura com a Débora, fora isso tem as nossas ligações, ligação de cidadão. Então, já existe o Carlão por conta desse serviço. Sim, uma parte, vereadora. Sim. Uma parte, o que a Mariana comentou, é verdade que eu acompanhei até o Carlão num dia, que ele passa a noite de moto para ver se realmente tá queimado e assim... Só que está tendo muita. Sim, né? E ele ainda confere, por exemplo, eles vêm na segunda e na quarta, na sexta. Aí eles passam uma ordem de serviço. O Carlão de tarde volta para saber se realmente a lâmpada foi trocada ou se ainda. Sim, sim. Se o seu relato confere com o que está escrito no. Eu e o Mário, o Júnior também, eu acho. A gente já fez requerimentos em questão de iluminação pública. A cidade inteira está. Até a Isa respondeu em um vídeo, né, que teve problema com uma licitação e conseguiu agora colocar um pouco dessas lâmpadas para funcionar, porque tava assim, dava para contar se estava acesa. Segundo me passaram, Mariana, se você me permite fazer mais um comentário, sim. O funcionário, o Carlão, que trabalha nessa área aí, uhum. E juntamente com os caras que fazem a troca daquelas lâmpadas de LED, eles estão trocando, tá tirando de 100 para 200 e watts. 50. De 100 para 200 watts. Uhum. E pelo menos lá na rua da oficina, essa que foram colocadas até agora não tem dado problema, não. Tomara que eles trocam todas as lâmpadas, que estude a possibilidade de trocar todas as lâmpadas para que venha melhorar o clareamento da rua e queimar menos. E assim trará menos prejuízo para o contribuinte. Complementando aqui, presidente. Parabéns para o Carlão, muito bacana, muito educado, passou para mim várias coisas, foi até feito. Eu enviei um negócio que não respondeu, não sei se é de férias, mas o que eu quero dizer, que às vezes é só ele, acho que não dá conta. Isso é meio fora de mão, mas eu vou apresentar. Isso aqui, ó, foi na área de Minas que eu tenho feito várias vezes, e aqui no Cedro, no Porto não teve nenhum. No certo, no sapecado, graças a Deus, diz que vai quarta. Eu esperei lá 3 semanas para acompanhar, para mostrar o poste. Não apareceram. Graças a Deus, que vai quarta e já contou comigo para mim poder ir junto para né, fazer do sapecado, do Carrapato, né, São José da Margem Grande, e o certo. E então, que seja feita e que parabéns para o Carlão, que se foi ele, e que ele continue fazendo esse trabalho que eu espero. Muito obrigado. Coloco, então, o requerimento da vereadora em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade, será encaminhado junto ao Executivo. Outro requerimento que eu quero pedir ao Executivo é em relação à Rosa Mion Tonelli. Eu tive ali no sábado e no domingo à noite. A lâmpada fica acesa 30 minutos e apaga, fica uma hora apagada. Ela fica alternada. Então, para estar dando uma olhada naquela instalação inteira, além da voltagem, para ver o que está acontecendo. Se é o reator, se é alguma coisa. De caráter de urgência. Outro requerimento em votação da vereadora Mariane. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento também aprovado por unanimidade, vereadora. E também será encaminhado junto ao Executivo.
O outro é em relação à lâmpada também. Quero que o executivo faça uma nota, se possível, se o tempo superior for mais de 30 dias, se tem isenção da taxa de iluminação pública. Se caso não tiver, se tem jeito de fazer alguma nota esclarecendo o motivo, por que não, e se caso tiver jeito de estar isençando a taxa, porque eles falam de 10 a 15 dias, mas as luzes estão alternando, no final das contas ficando 20 dias desligado, então o prejuízo no bolso do cidadão está sendo muito, não está sendo utilizado o serviço, mas a conta vem. Outro requerimento da vereadora Mariana em votação, os que forem a favor que permaneçam sentados e os que forem contra que levantem e se manifestem. Requerimento também aprovado por unanimidade, também será encaminhado ao executivo, vereadora. Tem umas fotos minhas de um terreno, tem jeito de passar aí para mim, Patrick? Esse lote, não sabe se é lote, não sabe se é rua, não sabe se é área verde, não sabe se é da prefeitura, se é de construtora. Já me falaram até que é de uma associação. Só que não tem, como diz, está no vácuo. Ninguém fala de quem que é realmente. Então, eu vou pedir ao executivo para estar procurando lá na parte de tributação de quem realmente é a responsabilidade. Se aquilo é uma rua, se é terreno, para estar dando uma limpada, porque os vizinhos ali estão reclamando demais e a providência não é tomada. Já faz mais de 60 dias que eu pedi uma providência sobre isso e nada foi feito. Coloco outro requerimento em votação da vereadora. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. Os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento também aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao executivo. Mais algum requerimento, alguma indicação, vereadora? Não, agora eu vou fazer uma moção de aplausos. Tem uma foto aí. Queria dar uma moção de aplausos para a Jennifer, que passou um aperto muito grande na vida dela e chamou os colegas para estar mostrando, nesse período de adversidade, que a gente tem que adorar a Deus, independente se é um momento ruim ou bom, porque só Ele sabe o plano de cada um. Talvez o plano seja ruim para a gente, mas ele está traçado. Então, eu quero dar uma moção de aplausos para a Jennifer e para a equipe dela, que é a Elídia, o Cássio, o Antônio, o Jefferson, a Priscila. E espero que essa música tocou o coração de todo mundo e quero parabenizar pela estar divulgando isso. Ela fez uma divulgação na internet que já teve mais de 10 mil visualizações, que a aceitação foi grande, então acho que está todo mundo com o coração tocado com essa música, que independente dessa pandemia, se é bom ou se é ruim para cada um, no final tudo dá certo. Colhida sua moção, vereadora, e será encaminhada aos homenageados. Pela palavra. Terminou? Sim. Com a palavra, vereador Túlio Marangoni. Primeiramente, boa noite a todos, né? Boa noite aos caros amigos e amigas vereadores, vereadoras. Boa noite a todos os telespectadores que estão nos ouvindo essa noite. Eu tenho alguns temas para tratar. Eu trouxe um vídeo. Você poderia colocar para mim, Patrick? Esse vídeo é lá na Vila Esméria, lá na rua Demétrio Alves. Vocês podem ver que a rua ela está inteiramente danificada. Assim, uma operação tava buracos ali, não funciona, vai ser jogar dinheiro público fora, porque a rua tá arrebentada de fora a fora. E é uma das ruas principais da cidade, assim, se não for uma das principais, sem estar no centro, né? Porque ela liga duas regiões importantes, que são a do São Sebastião e a região da Coab, do Santo Antônio. Então, eu gostaria que fosse, assim, embora difícil, mas que fosse feita a rua novamente, porque está muito difícil, está provocando acidentes ali. E esse é o primeiro requerimento, presidente. Coloco o requerimento do vereador Túlio Marangoni em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Agora, requerimento aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao executivo. Pode seguir, vereador. Agora eu tenho uma indicação, é lá no bairro Cleide Alves, não, é Cleide Alves Vilela, na rua Antônio Alexandre. Eu tenho uma foto ali, aquela rua é comprida, é lá da rua da Salete,
a rua que tem Distrito Industrial, exatamente. Lá é um problema antigo, eu acredito que várias gestões já pediram para colocar poste de luz lá, assim, e eu vou ter que fazer essa indicação de novo, porque até hoje nada foi feito. A Salete colocou no particular dela, porque do jeito que está lá, assim, ela fica insegura, né? E lá já tem vários moradores. Então, assim, tem que colocar o poste lá. Não precisa estudar se vai ter que colocar. Lá já tem que colocar. Então, gostaria de fazer essa indicação para olhar com atenção para a localidade. Ô, Túlio, já foi até feito esse pedido desse. A gente indicou agora, nessa gestão nossa, eu fiz, acho que a Dani também já fez, e até hoje nada. Então, reiterando as indicações, né, do vereador, a gente acolhe e encaminha junto ao executivo. Agora, tem um vídeo de novo, que é na mesma perspectiva. Ali é na rua Delegado Osório Bento, né? Como vocês podem ver, a parte boa já está ruim. Agora, imagina a parte ruim. Eu fui filmar ali na estrada de terra, ali, eu quase caí. E ali tem morador. Então, ali é região área urbana. Eu já olhei, né? Porque senão vai falar que não consegue arrumar por ser zona rural. Então, eu gostaria de fazer em forma de requerimento para que, por favor, cuidasse da localidade. Ali tem pessoas, tem crianças e é difícil subir ali no seco. Imagina em época de chuva. Então, agora dá para colocar os broquetes, né? Mesmo que não coloque o asfalto, se for caro, coloque o broquete ali, porque daquele jeito ali não dá para ficar. Assim, é desumano. Essa é mais um requerimento. Coloco o requerimento do vereador Túlio Marangoni em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Uma parte nessa indicação. Vereador, o senhor mostrou o vídeo aí e à direita tem uma taburra e uma cratera gigante para receber água à direita ali. E faltam dois ou três postes subir na rua. É, né? Uma escuridão gigantesca. Eu já fiz uns 15 requerimentos com relação a esse pedaço aí no mandato passado, nesse. Olha lá o buraco. Então, como não tem iluminação à noite, eu já presenciei dois veículos caindo nesse buraco aí. Com certeza. Entendeu? As pessoas estão correndo risco de vida com isso aí. Você pode perceber que a parte de cá tem muito mato, muito assim, tem um monte de árvore, e isso também tira visão. Então, assim, se o senhor puder complementar na sua indicação, a colocação de braço de iluminação e ver se eles colocam uma fecha esse protetora buraco, ali, né? Alguma coisa ali, porque tá. As crianças ficam andando dentro dessa mania. Com certeza. Ô, Túlio, semana passada eu estive lá com o morador, nesse mesmo local, tirei fotos, como a gente não estava tendo reunião, eu passei direto para o secretário de obras e ele já me falou que já estava ciente do problema, que em breve eles iam... Ele não falou que ia resolver, mas ele ia pelo menos fazer um paliativo ali, porque não estava tendo condição nem de passar os carros lá. Tá. Então, requerimento aprovado também por unanimidade e será encaminhado junto ao executivo. Mais algum requerimento, alguma indicação, agora, vereador? Eu tenho uma indicação, que lá na rua São João, encontro com a Monsenhor, tem foto ali também, quer ver? É aí, ó. Eu acredito que todo cidadão nepomucenense já subiu ou desceu aquela rua e falou, eu paro ou não? Deveria ter placa, manteiguinha, mas infelizmente não tem. E você pode ver que são duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito ruas. Assim, então, muitas pessoas ali, por coincidência, me procuraram na mesma semana. E eu acredito que seja fácil de resolver. Assim, é uma pintura de pare no chão, já vai ajudar. Então, que fosse, assim, eu faço em forma de indicação, mas que fosse tratado com urgência. Porque são coisas pequenas que mudam e influenciam diretamente no bem-estar da população no dia a dia. Então, essa é mais uma indicação. Colhida a sua indicação, vereador, e também será encaminhada ao executivo. Agora, eu tenho um requerimento, acho que é o terceiro. Esse eu trato com, assim, mais urgência possível, porque recentemente eu tenho uma vizinha que está com um problema muito sério, com duas pedras na vesícula, no rim, aliás, e eu fui na secretaria procurar urografia e escritor e lá não tem. Aí eu falo que não tem, assim,
O SUS não é o Sistema Único de Saúde? Ah, mas não está no consórcio. Então, assim, peraí, então tem que colocar no consórcio, porque, assim, são exames, e é grave, ela está sangrando. Então, como eu falo não para uma pessoa, assim, eu pergunto para vocês, caros colegas, e eu gostaria a participação de todos nesse, porque com certeza vão ter outros exames que a gente só vai precisar, só vai notar isso quando precisar. Então, antes que seja a sua mãe precisando, antes que seja você precisando, a gente tem que tomar as devidas providências, porque a gente não pode falar um não para um exame de alguém que tem duas pedras no rim e está sangrando, né? Então, eu gostaria de fazer em forma de requerimento para que, assim, dessa mulher, como é urgente, a gente dê um jeito de pagar, né? Porque saúde não espera, mas que as próximas pessoas tenham esse acesso, porque isso é inadmissível. Assim, a gente sabe que nem tudo é do jeito que a gente quer, mas o que a gente pode mudar e o que deve mudar diante da lei, a gente tem que mudar. Então, esse é o requerimento. Coloco outro requerimento do vereador Túlio Morangoni em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao Executivo, vereador. Por hoje é só, muito obrigado. As ordens. Com a palavra, vereador Mário César Batista Leandro. Uma boa noite a todos, a todas que nos acompanham via redes sociais, aqui no plenário. Francisco, Valtim, sejam sempre bem-vindos. É o público via redes sociais. Primeiramente, parabenizar aqui, mais uma vez, todos os colegas vereadores pela escolha, pela decisão que foi feita hoje em arquivar a denúncia contra a colega Luciane. E tudo isso que ela falou aqui hoje, só vai entender, só vai saber a importância disso quem já precisou da ajuda dela, quem já precisou da ajuda do nosso querido, saudoso vereador Toninho do Marra. E sabe o quanto é triste você ficar na porta de um hospital, como eu já fiquei, das 8 da manhã às 10h30 da noite, e a única resposta que você tem é, se não conseguir uma vaga no CTI, vai morrer. Se não conseguir fazer esse procedimento, vai morrer. Aí você vai lá na portaria toda hora e a única resposta que eles te dão, não tem vaga, não tem vaga, não tem vaga, tem que esperar. Já foi lançado. E você, um familiar, um ente querido, uma coisa é você tratar disso para outras pessoas, né? Nós, vereadores, somos procurados todos os dias, 10, 15 pessoas todos os dias. Outra coisa é você ter que enfrentar isso com um ente querido seu, como eu enfrentei, eu já dei testemunho disso aqui na Câmara, né? E quem me ajudou na época foi o vereador Toninho do Marra, né? Que fez os contatos e a gente conseguiu a vaga, né? A minha tia, infelizmente, veio falecer uma semana depois, mas pelo menos a gente conseguiu dar para ela um socorro digno, né? Então, eu sou, se talvez a Luciane não saiba disso, mas eu e a minha família somos eternamente gratos ao Toninho e à Luciane por tudo aquilo que a senhora fez. Então, assim, só vai conseguir dar valor nisso quem já precisou passar por isso, né? E quem, infelizmente, passou por essa situação e não tem uma resposta para si mesmo, né? Sobre essa situação. Então, assim, hoje, essa noite, eu fiquei o final de semana sem dormir praticamente, hoje eu posso dormir tranquilo. Então, continue sua luta, Luciana, continue, que você é uma guerreira, o povo de Nepomuceno precisa de você, e você não, você não tem um mandato, você tem uma missão. Você está aqui na Terra para cumprir uma missão, você é instrumento de Deus aqui na Terra, e eu tenho certeza que todos os colegas vereadores aqui, pelo menos uma vez, já precisaram de recorrer a uma ajuda sua, algum apoio seu. E quem está fazendo isso, que me prove que fez pelo menos 10% do que ela já fez até hoje. Aí a gente concorda. Presidente. Com a palavra, vereadora Luciane Souza Lima. Quero agradecer aqui as palavras do vereador Mário, relembrando o meu saudoso irmão. A minha luta é iniciada através da pessoa dele, por isso eu quero dar continuidade. Quero agradecer a cada um de vocês que depositaram em mim um voto de confiança e quero deixar aqui aberto um espaço para vocês. Não passem aperto
em pedidos de saúde. Meu telefone está à disposição 24 horas. Eu não desligo o telefone. Eu não preciso de correr do meu trabalho, eu não preciso de correr do pedido de vocês, só se não tiver ao meu alcance. Mas que tiver, vocês podem ter certeza. Eu, Luciana do Marra, lutarei em prol da saúde de Nepomuceno, juntamente com cada um de vocês. Quero agradecer aqui o meu querido amigo Rafael, minha querida amiga Tereza, Manteiguinha, Zé do Júlio, Mariana, pelo seu voto de consideração, ao Júnior, e dizer a vocês, não tenha cisma. Eu sou Luciana do Marra. Eu não sou aquela pessoa que demonstra ser um leão, não. Eu sou uma pessoa, né, que sou de fácil acesso. Você pode ter certeza. Meu telefone, a minha casa, a minha residência está de porta aberta para cada um de vocês. Quero agradecer a você, doutor Neto, a você, Tuller, viu? E dizer que estou sempre à disposição de cumprir a lei. Meu muito obrigado. Prosseguindo, para dizer que fazer aqui tem umas fotos aí, presidente? Eu não sei qual vai primeiro. Essa aí é uma... Passa mais uma. Pode passar. Essa caixa d'água na foto não parece ser tão grande, mas quando você vai lá pessoalmente, ela é imensa. Acho que são... Ah, ela é muito grande. Eu não sei quantos mil litros tem disso aí, não. Acho que é 7, né? 7 mil litros. 5 ou 10? Ela é gigante. Passa mais uma. Tem mais? Tem uma que pega a estrutura embaixo, não sei se passou. Não, né? Então, esse muro aí, ele é localizado ali no fundo do centro de eventos, ao lado do restaurante da nossa amiga Rosa, do Tchão, né, o Tchão Carça Larga. E essa caixa d'água, eu não sei, né? Eu pelo pouco de experiência que eu tenho, assim, que eu fiz na engenharia civil, a impressão que eu tenho... São três possibilidades. A primeira é que essa caixa d'água está forçando, está uma carga muito grande lá em cima, lá embaixo na estrutura. Ela está puxando o muro. Então, assim, tem essa rachadura. No decorrer do muro inteiro tem uma rachadura. E do lado de cá. Do lado de cá da casa, que era a foto pior, é essa aí, ó. Só isso você consegue pôr o dedo dentro dessa rachadura. Tem mais de, se eu não me engano, uns 2 centímetros. Então, assim, esse muro tá cedendo, esse muro vai cair. Outra possibilidade é o grande volume de água que vem lá de cima, da rua Heitor Spur, se eu não estou enganado, e deságua inteiro nessa caixa d'água, que aí não tem um bueiro com vazão adequada. E a terceira é questão estrutural, não sei. Então, eu gostaria de fazer aqui um requerimento ao Departamento de Engenharia da Prefeitura, que se eu fizer o executivo, eles vão mandar um ofício que já está na programação. Mas que, ao Departamento de Engenharia da Prefeitura, para que faça uma análise nessa área ali, um estudo, e que nos envie, né, a resposta desse estudo aí, para que a gente tenha noção do que pode estar acontecendo, e que essa casa aprovou um projeto de lei para que a Prefeitura procedesse com a reforma do centro de eventos, né, do telhado, algumas partes. Então, que essa parte aí, essa parte estrutural, seja incluída nessa reforma. Porque se esse muro cair, a bagunça vai ser muito grande. Ele é muito alto, assim, só de vocês terem lá, vocês terem noção da gravidade. Então, que seja enviado um requerimento ao Departamento de Engenharia da Prefeitura, ao responsável técnico, para que faça a análise e nos envie um documento sobre essa questão aí, por gentileza. Senhor vereador, está fazendo em forma de indicação ou requerimento? Requerimento. Coloco o requerimento do vereador em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. Os que forem contra, que levantem e se manifestem. Tem mais foto? Aprovado por maioria simples, 6 votos, será encaminhado junto ao executivo, vereador. Tem mais foto, Patrick, por gentileza? Isso aí é uma placa que fica ali na rua Silas Lobo. Essa rua ali fica uma área que tem, vocês podem ver uma oficina lá embaixo, que é do nosso amigo Rogério. Nessa rua à direita tem mais umas 2 ou 3. Antes dessa placa tem mais uma, e lá embaixo na rodovia passa mais... Aí, essa aí é a inclinação. Embaixo tem mais 3 oficinas. Essa rua, o que que acontece? Volta lá na placa, Patrick. Essa rua, ela é a primeira rua, quando você sai aqui da matriz,
Tem essa primeira rua aqui que desce na Casa Fazendeiro, que foi colocada uma placa de contramão. Inclusive, a Câmara encaminhou um abaixo-assinado feito pelos moradores com aproximadamente 400 assinaturas, pedindo para que fosse revista aquela questão ali. Eu fiz esse requerimento, a Prefeitura respondeu, não enviou a cópia do projeto que eu havia solicitado. Eu reiterei o requerimento e, novamente, não enviou cópia do projeto. Então, eu estive lá nessa rua e alguns moradores estão relatando o quê? Essa rua, pela inclinação dela, alguns caminhões estão descendo ou subindo. Essa placa era de proibido o tráfego de caminhões. E ela é muito inclinada, muito íngreme, então o caminhão não consegue subir nela, não consegue. Esses dias, eles falam caminhão cebolinha, né? Que é aquele de transportar cimento, ele não conseguiu subir, ele teve que retornar de ré lá na rodovia para poder sair. Outra vez, essa casa, tem uma foto de uma casa aí, que é a telha, ele voltou na telha, isso aí foi o caminhão que esbarrou, por sorte não entrou dentro da casa. E eu fiquei impressionado, eu falei, mas como que uma rua que a gente olha que está tão distante aqui desse ponto, pode estar refletindo? Lá perto da escadinha, uma rua para frente, aqui essa mudança de trânsito feita aqui perto de nós está refletindo lá embaixo. Eu voltei pela rodovia e a única rua que tem depois dessa para subir é essa. Então, o que acontece? Os caminhões não estão podendo descer aqui, né? Não pode descer. A primeira rua é lá embaixo. Então, a mudança que foi feita aqui está refletindo lá no bairro, lá na rua Silas Lobo. Vila Ferreira, se não me engano, não sei como chama lá. Então, assim, que eu gostaria de solicitar através de requerimento que esse requerimento seja enviado ao Conselho Municipal de Trânsito, que é muito citado aqui na Câmara. A gente, toda resposta relacionada ao trânsito, diz que isso será objeto de deliberação do Conselho de Trânsito. Então, que esse requerimento seja encaminhado ao Conselho Municipal de Trânsito para que ele delibere sobre essa questão, tanto aqui dessa rua aqui, a Padre Elvio, quanto lá embaixo da Silas Lobo, e desse trânsito de caminhões como um todo. Cópia do projeto de trânsito pela terceira vez, terceira e última, eu estou pedindo. Eu quero cópia, eu quero não. A gente precisa da cópia do projeto, porque não adianta a gente ficar falando que eu acho. Né? Porque agora ficou provado para mim que a questão de trânsito, você não discute ele localmente, você discute ele como um todo. Então, a gente precisa entender o porquê que essa mudança aqui está refletindo lá embaixo. Então, é a terceira e última vez que eu solicito a cópia, né? Espero que venha essa cópia do projeto, porque foi feito, se eu não me engano, Túlio, em 2015, 2016, foi feito o projeto, foram feitas diversas alterações no trânsito, então esse projeto existe. Recolocação da placa em caráter de urgência, porque se acontecer algum acidente ali, de algum caminhão voltar ali, quando eu citei a questão das oficinas, é porque tem muito veículo. Tem 5 ou 6 oficinas no mesmo local, então fica carro dos dois lados. Imagina se uma carreta dessa volta em cima de um carro ou em cima de uma casa. Quem vai pagar esse prejuízo? Nós? Né? Agora a gente sabe do problema e o executivo sabe. Então, se aconteceu, o proprietário pode vir aqui cobrar da gente. E uma análise também do Departamento de Engenharia sobre essa questão aí. Gostaria de fazer uma parte de participar em questão de apoio dessa indicação. Obrigado. Eu também, vereador, se Vossa Excelência me permite, eu gostaria de me associar com você nesse requerimento. Obrigado. Por incrível que pareça, eu tenho foto no meu celular, eu procurei o Pedro em relação àquela foto, porque o Reginaldo já tinha me chamado a atenção faz 4 meses que eu pedi para trocar aquela placa. Carlão passou, tinha uma placa no final da rua, que você desceu, que pega na rodovia, arrancaram a placa, que fica no poste, além de pintada, ainda tinha uma outra para trás. Eles arrancaram também. Então, se você puder me inteirar no seu requerimento, eu gostaria, porque eu já falei, eles estão falando que estão fazendo, mas não estão fazendo. Volta lá, tem uma foto do morro, que lá foi, o pessoal comentou da vereadora Mariana lá, né, que foi um pedido dela, a questão de, vocês vão ver que foi refeito o asfalto, essa Sim. parte de baixo aí, essa parte de baixo, ela tem um asfalto, que lá em cima é broquete, né? Estava afundando o asfalto. Inteirinho ali, então o executivo vai gastar dinheiro demais ali, porque com o trânsito de caminhão está afundando e ele é cheio de rede do SAAI. É muito frequente, é muito comum o SAAI ter que dar manutenção aqui nesse pedacinho.
Ali na, foi lá em cima, né, Mariana, que você conversou com o SAI, refez o asfalto na, do lado, mas daqui um mês vai estourar a rede de novo por causa do plano de caminhão, vai gastar muito dinheiro com o asfalto, que não é barato de novo. Então, que seja feita, dada uma atenção grande nessa questão. E Mário César, e realmente aquela rua lá que tem mais dado problema ali, vira e mexe, o SAI ou até mesmo o Departamento de Obras da Prefeitura tem feito reparo lá, mas... É, porque vai fazer... Dá problema demais, agora entra a época da chuva, vai ser pior ainda. Eles vão fazer a manutenção mil vezes ali, se não impedir esse trânsito lá, vai continuar acontecendo. Né? É, aquela placa está lá, é igual quando o Tuller fala que o Atlético Mineiro está na liderança do Brasileirão. É igual vaca em cima da árvore, ninguém sabe, né? Sou atleticano, mas ninguém sabe o que está fazendo lá. Essa placa é o mesmo exemplo. É, ela não está ali à toa, algum objetivo ela tem. Então, assim, por algum motivo alguém colocou essa placa algum dia, então que ela seja recolocada. O requerimento do vereador Mário César em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado, será encaminhado junto ao Executivo, vereador. E por último, a gente aprovou aqui hoje um pedido de urgência no recurso, né? Parece que aquele 1 milhão que vem do acordo da Vale. Foram dois projetos, né? Foram aprovados. E essa é uma unanimidade de todos aqui. Primeiro ponto, que o Executivo dê atenção a essas áreas. Vila Menezes, Vila Ester, Vila Vista Verde, Vila Marina, Vila Leolita, Jardim Colina, Coab, Procon. Essas regiões que normalmente não tem muita atenção. Pessoal dá atenção muito, às vezes, para umas regiões e deixa essas de lado. Então, primeiro ponto, que o Executivo dê, nesse recurso que está vindo, que dê atenção principalmente a essas regiões e que a Câmara participe desse processo de decisão, de tomada de decisão, de como vai ser aplicado o recurso, porque a gente vê todo dia, né, eu acredito que a Câmara, o colegiado, os 11 vereadores, a gente tem condição de contribuir com a melhor aplicação desses recursos, elaboração desses projetos. Então, eu acredito que vai ser um passo importante, vai melhorar bastante, mas que a Câmara possa participar e que o Executivo dê prioridades a essas regiões que são tão esquecidas. Uma indicação, acolhida sua indicação, vereador, será encaminhado junto ao Executivo. Presidente, a palavra. A palavra, vereador Rafael Oliveira Veiga Santos. Muito obrigado, presidente. Eu reforço aqui meu boa noite inicial a todos os colegas, ao senhor presidente, funcionários da casa, a todos que nos acompanham pelas redes sociais e aqui presencialmente. Presidente, inicialmente, eu gostaria de fazer um requerimento, até inclusive dar meu boa noite ao Francisco, que foi, inclusive, esse requerimento, às vezes a gente conversava bastante, né, Francisco, a esse respeito, e é lógico que a gente está num cenário complicado de pandemia, né, mas é um requerimento que a gente faz aqui, solicitando ao Executivo que tão só a situação se normalize, né, que o Executivo possa estudar a possibilidade de organizarmos, seja de forma permanente, né, Francisco, ou então em datas festivas, um espaço para que cidadãos nepomucenenses possam expor utensílios e objetos antigos, referentes à história local, à história nacional, né? Eu sou formado em História, então, professor de História, para mim também é uma matéria de muito apreço, porque eu imagino que são ações importantes para a troca de informações entre os munícipes, né? E até mesmo a criação de um hábito salutar de valorização da nossa história e das nossas tradições, né? Então, que possa ser feito esse requerimento para que o Executivo possa estar estudando aí a possibilidade de organização desses espaços. Coloco o requerimento do senhor vereador Rafael em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao Executivo. Obrigado, presidente. Tem uma indicação também para que o Executivo possa incluir nos seus estudos de trânsito, né, como o vereador Mário bem colocou aqui, é bem citado a questão dos estudos de trânsito que estão em vigor, né, que possa acrescentar também o cruzamento da rua Francisco Custódio da Veiga com a BR-265. Né, é uma das principais entradas aí do nosso município
E a gente tem muitos relatos de certas dificuldades do trânsito, né? É uma situação um pouco confusa, mal sinalizada até mesmo, né? Então, que a prefeitura possa estar estudando aquela região e propondo ali soluções possíveis, né? Essa é a indicação. Acolhida sua indicação, vereador, e também será encaminhado junto ao executivo. Muito obrigado, presidente. E agora eu tenho um outro requerimento, mas agora um requerimento interno mesmo, aqui na nossa casa, com a chegada oficial, né, do projeto de municipalização aqui nessa nossa casa legislativa. E como tem sido um consenso entre todos nós, nas nossas conversas que temos aqui, não é, entre os colegas vereadores, então gostaria de formalizar, né, presidente, colegas vereadores, esse pedido por uma audiência pública, não é mesmo? Uma audiência pública sobre o tema. Nós sabemos, não é segredo para ninguém, que é um tema extremamente polêmico, a nível estadual, inclusive, e nós precisamos, né, deste espaço para que possamos ouvir os diferentes pontos de vista, ponderarmos, certo, sobre os benefícios, mas também sobre as inseguranças deste projeto. Então, convidando assim, né, as pessoas envolvidas, enfim, pessoas que possam contribuir de alguma forma com o aclarear dos assuntos. Né? É dessa forma que eu encaminho o presente requerimento para que a casa, portanto, possa estar realizando uma audiência pública. Coloco o requerimento do vereador Rafael em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Aprovado por unanimidade, será encaminhado a nós, mesa diretora, e estudaremos aí uma data para a gente estar efetuando a audiência pública. Né? Nessa audiência pública, você não vai convidar ninguém para estar participando? Claro, com certeza, né? Nós teríamos aí representantes, né? Imagino, isso a gente vai debater ainda, né, presidente, se me permitir a gente conversar, né? Mas com certeza, representantes da Secretaria de Educação, representantes das escolas afetadas, com certeza a gente vai dialogar bem. Data e oficiaremos, né? Exatamente, a gente vê bem essa estrutura, viu, Mariana? Né, presidente, te permitir essa conversa. Muito obrigado. Por hoje é só, presidente. Palavra, presidente. Com a palavra, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Eu queria que passasse umas fotos ali. Essas fotos aí, essas principais aí é na saída da cidade de Nepomuceno, após o bairro Nova Era. 50 metros ali após terminar as casas, estão nessa situação aí. Já tem algumas placas lá, mas o pessoal não está respeitando, está jogando do mesmo jeito. Então eu queria fazer um requerimento pedindo a prefeita que colocasse lixeiras. Mais à frente aí, eu vi ali, ó, né? Na saída onde sai para o Congonhal tem uma lixeira. Então lá o local já está mais limpo. Então, se não sei mais onde tem, pelo menos os três lugares que eu fui, só esse aí que eu achei. Então, se pudesse colocar lixeira nas outras saídas da cidade e pudesse estar passando uma, duas vezes por semana para estar recolhendo. E nesse requerimento, vereador, se eu puder me associar. E a pedido também da comunidade lá a questão do lixo e que seja resolvido também a questão do asfalto, que chegue mais para frente nas estradas ali, porque em questão da poeira a comunidade ali está reclamando bastante, até o Marcelo, nosso amigo, já cobrou várias vezes, né, e que possa colocar também aí juntamente o seu requerimento. Com certeza. Então coloco o requerimento do vereador Vitor César Rodrigues Júnior em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao executivo, vereador. E eu queria aqui também parabenizar o Ivo e todo o pessoal da sua equipe que esteve limpando a cidade aí. Acho que foi para um mês, mais ou menos. E eu recebi a notícia que vão parar essa limpeza.
Então eu queria fazer uma indicação pedindo à prefeita que mantesse a limpeza deles, já que fizeram um belíssimo trabalho, tanto teve algumas indicações aqui da casa, até minha, que a gente pediu, eles vieram atendendo, usando esse pessoal, e em pouco mais aí de um mês, já estão dispensando eles. Então, a cidade está precisando, todo mundo está vendo. Então, eu queria fazer essa indicação, se a prefeita pudesse manter eles, e desde já parabenizar pelo trabalho que fizeram aí na cidade. Certo. Então, o senhor quer fazer uma moção de aplausos e uma indicação para o executivo. Isso aí. Acolhido a moção, será encaminhado ao homenageado e a indicação também será encaminhada junto ao executivo, vereador. João, se você pudesse estar me associando a você. Com certeza. Eu estou acompanhando eles bastante. Eles estão fazendo trabalho excepcional. Isso, eu fui até nas escolas ver essa semana aí, nas escolas que eles fizeram agora, ficou excelente para a volta às aulas aí. Presidente. Eu até pedi. Pode. Eu até pedi, perguntei para eles se tinha um cronograma e falou assim, onde está mais sujo a gente está indo. Isso. Aí eu até brinquei, mas então é na cidade inteira. Presidente, pela ordem, eu também, o Júnior, se você me permitir, gostaria de me associar, porque eu tenho andado pelas ruas, tenho visto que eles têm feito um ótimo trabalho. Não só eu, o Ivo, mas principalmente os funcionários que estão fazendo isso, aquele trabalho pesado dele. E está ficando excelente o trabalho dele. Parabenizar toda a equipe do Ivo, que está trabalhando nessa limpeza, e torcer para que a prefeita prorrogue mais o tempo. Isso, que mantém mais um tempo, porque é muito complicado. O Rafael, já no começo do ano, fez um requerimento aqui. A gente foi, acho que o Mário também associou, foi que arrumasse a Avenida Paulo Hipólito, arrumasse dentro do córrego, porque para o mato parasse de crescer. E eu concordo plenamente, porque arrumou lá tem 2 semanas, choveu ontem, né? Antes de ontem. Mas se vocês passarem lá para você ver como é que o mato já está crescendo de novo. Então, o que o Rafael falou é a maior verdade. Não vai adiantar ficar limpando, a não ser se deixar uma pessoa por conta lá de limpar. Então, que restaure ali, porque não sei se vocês já viram limpar lá outras vezes, sem ser dessa vez. Eles estavam tirando de máquina, então você vê que não tem cimento ali mais, é só barro, estava tirando. Então não vai vencer limpar aquilo lá. Tem que estudar uma possibilidade de arrumar aquilo lá, também. Fazer um cimentado para passar não o problema. É isso aí, seu vereador, muito obrigado. Mais alguma indicação? Não, por hoje é só. Com a palavra, vereador José Rodrigues Avelino. Uma indicação, eu nem ia fazer, presidente, mas então eu vou fazer uma indicação rápida aqui. Quero cumprimentar o senhor presidente, o senhor vereador Rafael, o Túlio, nosso procurador, a equipe da TTV, aos funcionários dessa casa, aos nossos que estão aqui assistindo, nós aqui presente, aos que acompanham nós as redes sociais. Senhor presidente, senhores vereadores, a gente sabe que estradas rurais, estrada de chão, não tem como conservar, mas infelizmente somos cobrados 24 horas. Então, se nós somos cobrados, vamos cobrar também, mesmo que não, que eles vão arrumando e vão trabalhando, vamos fazer esse pedido, né? Estrada de Nazaré, aqui, senhor, que seja enviado ao Executivo Municipal, que seja feito um trabalho de Nepomuceno ao Porto dos Mendes, um trabalho adequado. Tem vários trechos em péssima condição de tráfego. Terras que ficam tampando buraco, terra tabatinga, você vem, aquela altura imensa de pó, motoqueiro vem e cai, porque não está sabendo, o carro vem patinando e quebrando, e está um caos sério esse caso aqui. Eu sei que estrada de roça, estrada rural, não conserva, mas que o executivo veja uma maneira de melhorar esse trabalho. E também, há uns dias atrás, indo para o Guarangui, o senhor Dalto, filho do senhor Emílio, me pediu que fizesse também um pequeno trecho perto da propriedade dele, cheia de buraco, terra tabatinga e muita poeira, muito ciclista passando em tempo de acontecer acidente.
que seja colocado um cascalho, seja molhado, um caminhão-pipa jogando água ali para tirar pelo menos um pouco daqueles buracos. É incrível, senhor presidente. Mas, infelizmente, nós temos que fazer isso. Vamos ter que dar um socorro. Está tendo reclamação demais, além desse trecho de Garangui e da minha estrada, que eu sei, o município inteiro está reclamando e a gente está vendo. E eu acho que o executivo tem que dar um pulo, tem que dar uma espichada, apertar os funcionários que cuidam dessa área. Até que o Derlei está muito bom na área dos mataburros, mas estrada, a estrada não, a estrada está péssima. Eu não sei se eu já falei aqui nessa câmara, nessa casa, eu liguei em Varginha para arrumar um cascalho. Aí a mulher já está de idade, é para a filha dela resolver. Eu liguei em Belo Horizonte, mas não estava mais em Belo Horizonte. Aí consegui falar com a prima dela em Brasília. A filha dela já me passa o telefone dela, que já está em Mato Grosso, Goiabá. A moça chama Cláudia, é proprietária do cascalho, o cascalho é muito bom. E eu já falei com eles, não sei se resolver essa situação. E a Cláudia disse que está disposta a vender, a negociar esse cascalho. Então, infelizmente ou felizmente, tem que correr atrás. Nós não podemos ficar de braço cruzado, nem nós e nem o executivo. Infelizmente, temos que trabalhar, arregaçar as mangas. Nós temos praticamente 4 meses para terminar o ano e mais 3 anos para nós trabalhar. E vamos lutarmos para que possamos fazer alguma coisa. Porque nós estamos sendo muito pedrejados, muita cobrança, e muitos dizem que vereador ganha para não fazer nada. Então, vamos cobrar. A nossa parte, vamos fazer. Claro. Então, essa é a minha indicação de hoje, senhor presidente. Com certeza. Quero agradecer ao senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras e a todos aqui presentes. Muito obrigado. Acolhida a sua indicação, vereador, e será encaminhada junto ao executivo. Pela ordem, presidente. Com a palavra. Eu queria parabenizar o Zé do Júlio, que está correndo atrás dos cascalhos, certo? Eu também fiz a mesma coisa, porque eu estou desorientada, até na minha fazenda, eu não chego na minha fazenda, um pedacinho desse tamanhozinho. Aqui no Morro do Deucrécio, atrás, aqui pertinho. A fala deles é o seguinte, tem que ter alvará do meio ambiente. Mas que alvará é esse? Eles não falam, só falam que tem que ter alvará. Eles não falam como correr e como fazer. Se eles falassem, eu tenho certeza que os 11 aqui da casa estariam correndo atrás desse alvará. Porque tem, a escoação do alimento vai agarrar a partir de agora. E como diz o Leandro Júlio, já passou 8 meses. Fazendo reparos. O serviço que era bem feito não está sendo feito. O Canil na entrada, que mora o São Pedro Dudu, São Antônio Dudu, ele tem 80 anos, o problema lá está sério, já liguei para o Éder, né, para ver se toma uma providência. Fiz castração domingo passado, o pessoal reclamou demais da estrada, sabe? Está uma poeira insuportável. E mora, tem morador na entrada, né? Tem o seu Pedro Dudu, Tony Dudu, ele tem 80 anos, coitado, tem problema de bronquite, e o problema lá está sério, sabe? Sim. Muito sério mesmo. Então, já liguei para o Ed para ver se toma alguma providência. De fato, que ele falou que tem só um caminhão-pipa, né? Sim. Que está difícil a demanda, né? Do caminhão-pipa, mas... Eu acho que tem que dar preferência assim, para essas pessoas que moram na beirada da estrada, pessoa idosa, né? Que o problema lá está sério, que o filho dele já foi atrás do executivo para ver se toma alguma providência, se passa um cascalho, se não sei se fala pinche mesmo, que joga na entrada no começo, porque uma vez eles fizeram isso lá na estrada, ficaram muito bom. O Maurinho fez, né? Na época, acho que foi uns 2 anos isso. Então, acho que o problema está em toda a zona rural, esse problema de entrada da cidade, esse problema de poeira de estrada nessa situação. Eu quero fazer uma indicação a respeito disso aí, na estrada lá perto do que vai para o Canil, para Lavrinha, para o Barreiro. O pessoal lá está reclamando demais. Acolhida sua indicação, vereadora, também será encaminhada junto ao executivo. Obrigada.
Vereadora Daniele Cristina de Carvalho, tem alguma indicação, algum requerimento para fazer? Então, peço para que o vice-presidente, o Túlio Marangoni, assuma aqui que eu tenho uma indicação e requerimento para fazer. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra. Primeiramente, quero fazer uma indicação na rua Zamião Tonelli. No final da rua Zamião Tonelli, tinha uma placa ali de contramão, que foi arrancada. Então, esses dias aí aconteceu, quase aconteceu um acidente, um veículo descendo ali na rua do Cefete, né, sentido a Zamião Tonelli, e entrou na contramão. Peço para fazer essa indicação que o executivo tome as devidas providências e coloque outra placa lá no local, né, de contramão, porque muita gente não sabe que ali é contramão. Nós, nepomucenenses, sabemos, mas com o movimento aí de muita gente de fora, esses dias quase aconteceu um acidente. Então, essa é minha indicação ali na placa de contramão na Zamião Tonelli. Indicação recebida e será encaminhada ao executivo. Agora eu tenho um requerimento, senhor presidente. Eu venho solicitar o asfaltamento do trecho do Morro do Marimbondo até a entrada do João Veiga. Estou aqui com abaixo assinado de todos os moradores ali da Josefina Pedroso, né, juntamente com o ofício, quero encaminhar juntamente também ao executivo, porque para diminuir os problemas de saúde ocasionado pela grande nuvem de poeira que se forma nas tardes. E essa nuvem de poeira ocasiona problemas respiratórios e, nessa época de seca, agravam os casos, levando, às vezes, até a internação. Então, essa é a reivindicação da comunidade do bairro Josefina Pedroso. Está aqui, quero que anexe junto ao meu requerimento e que seja encaminhado ao executivo. Coloco o requerimento em votação, em discussão. Presidente, se o nobre vereador Tuller me permitir, gostaria, claro, de me associar, devido ser uma cobrança grande que o pessoal está cobrando do Legislativo, do Executivo, e eu tenho cobrado o aguamento daquela estrada sempre. Não só eu, acho que o Júnior também tem cobrado, mas se você me permitir, gostaria, claro, de me associar, permite, com você. Permite, nesse, sim, requerimento. É claro. Obrigado, presidente. Essa é uma cobrança aqui de todos nós, vereadores, como a Tereza também disse, na saída do canil, acho que seja providenciado uma parte de asfalto, que seja prolongado o asfalto que determina os finais de bairros, das saídas de cidade. Verdade. Não só lá no Morro do Marimbondo, mas em todas as saídas aí para saída de zona rural. Verdade, presidente. Obrigado, presidente. Só uma parte, rapidinho, Túlio, pegando o gancho seu. Eu tive uma ideia aqui agora. Eu havia feito no meu requerimento, pedido parecer do Conselho de Trânsito, parecer de não sei quem, de não sei quem. Eu acho que isso vai dar uma trabalheira danada. Então, como tem... Só hoje teve umas 4 ou 5 requerimentos de trânsito aqui. Então, eu acho que é mais prático, mais rápido, se a gente fizesse uma reunião na Comissão de Obras, Serviços Públicos, Servidores Públicos Municipais, aqui na Câmara, extensivo a todos os colegas que puderem e tiverem interesse de estar presentes, com o, não sei quem que, se existe o Departamento de Trânsito Nepomuceno, com o presidente do Conselho de Trânsito, né? E todos os seus membros. O responsável pelo trânsito do município, não sei quem que responde, eu acho que é mais fácil a gente discutir, né? Que aí cada um vê, eles trazem esse projeto que eu quero cópia, senão vai gastar dinheiro para tirar tanto de cópia. Então, eu acredito que é mais rápido a gente fazer uma reunião aqui, porque A cobrança está muito grande nesse sentido, né, vereador? Isso, e a gente, eu acredito que uma boa conversa resolve melhor do que, muitas vezes, a gente fazer muitos requerimentos. Então, eu acredito que... Com certeza. Mudar aqui meu requerimento, caso os senhores concordem,
e que a gente transformasse numa reunião aqui. Com certeza, eu também gostaria de participar. Eu fiz um requerimento para o fim da nova era para colocar a quebra-mola no final, porque assim, já pediram o asfalto lá e não foi colocado, então eles pensaram até no quebra-mola uma vez. Eu coloco o requerimento em votação. Aqueles que forem contra, fiquem sentados. E os que forem... Não, que for a favor, fiquem sentados. Os que forem contra, levantem-se e se manifestem. Requerimento aprovado com sucesso. Obrigado, presidente. Por hoje é só. A secretaria costuma marcar e eles avisam a gente. Aí vê lá, a gente depois, igual fez com a audiência pública, quem que pode, porque assim, o trânsito aqui a gente não tem muita ideia de quem que pode responder por isso. Aí veja, acho que a... Porque tem que ter problema, Mara, que o problema da rua é hoje, né? Isso, então, aí a gente convida o... Para uma boa conversa aqui. Eu acho que é mais rápido que eles ficar produzindo um monte de documento. O pedido de reunião da comissão, né, a respeito dessas demandas do vereador Mário em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Aprovado por unanimidade. Projeto de Lei número 864, de 29 de abril de 2021. Aguardando pareceres das comissões. Senhor presidente, deixa eu só te interromper um minuto. Com a palavra, vereadora. É o seguinte, eu acho que umas 8 sessões atrás, você pediu para as comissões que não tinham feito nomeado um relator para estar fazendo o parecer desse projeto 864. Uhum. Eu acho que um dos pareceres seria o nosso, da saúde, foi feito. Eu gostaria de saber se a gente, se a outra pessoa já foi encaminhada, se já tem relator, se você sabe falar isso para a gente. Porque ele já abriu e você já intimou as comissões a dar o parecer. Está aguardando o parecer da Comissão de Constituição e Justiça para a gente colocar em votação. Presidente, hoje a gente deliberou sobre esse tema também e... Para que o parecer seja emitido, todos os vereadores têm que estarem convictos, né, da decisão do parecer. E, inclusive, é um assunto extremamente complexo que precisa ser melhor debatido. Mas, como já está aí desde abril, eu acredito que todos nós já tivemos prazo para pensar. Na próxima reunião, né, vereadores, a gente emite. Ok. Obrigado. Projeto de lei número 874, de 13 de julho de 2021. Também segue aguardando pareceres das comissões. A gente já emitiu. Verdade. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final entregou hoje, dia 13. É porque entregou hoje aqui, então está aguardando só o parecer das outras, das demais comissões. Projeto de Lei número 884, de 6 de agosto de 2021, também Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, foi entregue hoje, 3/9, e aguardando pareceres das demais comissões. Esse projeto aí, que é aquele que altera, a gente aprovou aqui a mudança na LDO de 30% para 15% naquela suplementação. Então, assim... Está divergindo a assessoria contábil com a assessoria legislativa, na opinião sobre esse tema. Então, pedi um parecer da assessoria contábil, para a gente ficar melhor embasado, se possível, né? E da assessoria legislativa também, que aí a gente confronta os dois e toma a melhor decisão. Então, está faltando só o da assessoria legislativa, da assessoria contábil já está anexado ao projeto. Se puder me encaminhar, por gentileza. Certinho. E para os colegas que quiserem. Projeto de Lei número 885, de 12 de agosto de 2021, retirado pela autora. Projeto de Lei número 886, de 12 de agosto de 2021, foi apresentado o substitutivo. Autoria, vereadora Mariana de Simone Dias, parecer jurídico ok, aguardando parecer das comissões. Projeto de Lei número 888, de 20 de agosto de 2021, vai às comissões. Projeto de Lei Complementar número 204, de 15 de julho de 2021. Também aguardando pareceres das comissões.
Projeto de Decreto Legislativo número 108, de 13 de agosto de 2021. Vai às comissões. E Comissão de Constituição, Justiça, Redação Final, também já entregou o parecer hoje, dia 3/9. Então, vai às outras comissões, já foi entregue pela Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Foi entregue hoje, Mário. Projeto de Decreto Legislativo número 109, de 13 de agosto de 2021. Também aguardando pareceres de outras das demais comissões e de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, também foi entregue hoje, dia 3/9. Projeto de Decreto número 110, de 19 de agosto de 2021. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final entregou parecer hoje também, 3/9. Aguardando pareceres das outras comissões. Projeto de Decreto Legislativo número 111, de 19 de agosto de 2021. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final também entregou parecer hoje, aguardando pareceres das outras comissões. Avisos. Workshop, aula de modernização do regimento interno com Dr. João Lucas Cavalcante, Lembe, dia 14 de setembro de 2021, amanhã, às 16 horas. Assunto, comandos do regimento interno, análise de sua pertinência e legalidade, além de busca para soluções mais práticas para a realidade da Câmara. Prazos, quórum, formatos das reuniões ordinárias, formatos das reuniões extraordinárias, convocação de reuniões, regimes de urgência, comissões, pareceres, votação, discussão, vistas, tribuna livre, Câmara itinerante, participação social na Câmara Municipal, títulos honoríficos, prerrogativas e deveres dos vereadores. Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos e a próxima reunião ordinária a realizar-se às 19 horas, no dia 20 de setembro de 2021. Uma boa noite a todos, fiquem com Deus.